Opa, bem-vindo à 18ª edição do programa de TV online Capitão Underground, que como sempre ao vivo nesse canal e local, toda segunda-feira às 20 horas, desde já agradecendo os preciosos minutos aí de sua atenção, valeu demais mesmo, se possível fique de antena ligado, que boas coisas virão, troca umas ideias pelo chat aí, pode mandar perguntas para a banda Slama aí, que é a banda convidada da noite. E para encher o saco também, fica à vontade, fala o que você quiser, estamos aí para trocar ideias e atender as suas necessidades, menos com dinheiro que todo mundo aqui é pobre. Vamos começar aqui com o Slama, fala galera. Oh, galera animadaça aqui. Primeiramente, obrigadaço vocês aí por estarem conosco aí, cara. Né? Pegar vocês meio de surpresa assim, rapidão vocês aceitaram o convite de novo. Convite nosso aí. Queria primeiramente que apresentasse a banda aí. Ou um por um, ou alguém apresenta, vocês que fiquem à vontade. Eu sou W, faço o vocal. Sou Alex, guitarrista. Eu sou Hector, contrabaixo. Gleison, batera. É, eu sou Gleison? Eu já escutei muito falar sobre isso. Sou Cresso. Kruger, tambor, salve pra você, brother. Salve. Tá conosco aí sempre. Salve, Kruger. É isso aí. E eu queria saber qual a origem do nome Slama, né, cara? Cara, na verdade, o nome, nos primórdios, o nome era o Slama Radioativa. Ah, pode crer. Que era uma brincadeira aí com a coisa mesmo dos líderes espirituais lá do Oriente Médio, dos lamas, com lama radioativa, com lama mesmo, que é o nosso habitat natural. Mas mineiro é muito preguiçoso, ninguém falava esse nome comprido, e ficou os lama, e acabou suando aí pra essa coisa de slama mesmo. Ah, saquei. Foi assim. E isso foi mais ou menos qual década? Isso foi na década de 90, cara. Tá tipo assim agora. A gente tá fazendo 20 anos esse ano agora. Pô, parabéns pra vocês, cara. Barada. Não, é muita estrada. A formação é a mesma, não, né? Não é a mesma. Hã? Não é a mesma, não. Ah, tá, até assustei. Eu e o Alex somos da formação original. O Gleison, que tá desde 2002. E o Hector, que já tá com a gente aí desde... 2011. Um ano e meio, 2 anos. Mas parece que a gente nasceu tudo junto já. Assim. Oh, já tem um tempo já de formação, então, essa aí? Já. Bom demais. É. E queria que agora, de cara, você já mandasse os dois sons seus aí pra mostrar pra galera aí que vai, qual que é do Slama. E daqui a pouco eu volto aí. Nós vamos mandar um Rivotril aí, mas não é pra galera dormir, não, hein? We'll be right back.
a noite fora, longe de você. Passei a noite fora, fora de mim. A noite passou longe de você. A noite passou dentro de mim. Passei a noite fora, longe de você. Passei a noite fora, fora de mim. A noite passou longe de você. A noite passou dentro de mim. Eu preciso dormir até o sol se pôr. Por favor, não me acordem, não me acordem. Por favor. Eu preciso dormir até o sol se pôr. Por favor, não me acordem, não me acordem. Confuso, agora estou cansado. Eu agora quero cama, eu só quero dormir. Contar os carneirinhos no canto do meu quarto. Tomar uns comprimidos e sonhar com os anjos. Agora estou confuso, agora estou cansado. Tomar uns comprimidos, contar os carneirinhos. Eu preciso dormir até o sol se pôr. Por favor, não me acordem, não me acordem. Por favor. Eu preciso dormir até o sol se pôr. Por favor, não me acordem, não me acordem. Vazio. Quando volto para casa, já nem sei em que pensar. Nas pessoas, nos brinquedos, nas paredes, no lugar. Mas que lugar, já nem me lembro. Aonde estive, com quem estive. Se fui ao céu, Deus que me livre. Quando volto para casa, já nem sei em que pensar. Nas pessoas, nos brinquedos, nas paredes, no lugar. Mas que lugar, já nem me lembro. Aonde estive, com quem estive. Se fui ao céu, Deus que me livre. Quando me encontro com o vazio. Quando me encontro com o vazio. Quando
quando volto para casa, tudo que encontro é o vazio. Quando volto para casa, tudo que encontro é o vazio. Quando volto para casa, tudo que encontro é o vazio. Quando volto para casa, tudo que encontro é o vazio. Quando me encontro com o vazio. Salve, salve! 17 de março de 2014, década 2010, século 21, terceiro milênio. Faltam 289 dias para acabar o ano e alguns fatos marcantes nesse dia aí. Em 1845 é inventado o elástico. 1855, fundação de Aracaju, capital do estado de Sergipe. Em 1901, uma exibição de 71 quadros de Vicente Van Gogh em Paris, 11 anos após sua morte, causa grande sensação. Em 1905, Albert Einstein envia à revista Avalen der Psyk o primeiro de seus revolucionários artigos sobre física. Em 1959, Tenzin Gyatso, o 14º Dalai Lama, foge do Tibete e exila-se na Índia. E hoje é o Dia Internacional da Marinha, Dia Nacional do Mel. E o nascimento também, que pessoas que já faleceram e outras vão. Em 1945, Elis Regina. 1952, Perla, cantora paraguaia. Em 1967, Billy Corgan, desculpe se eu falei errado, músico estadunidense da banda The Smashing Pumpkins. Oh yeah! Vocês têm algum fato marcante dia 17 de março? Aniversário do meu irmão. Seu irmão? Dia 17 de março é dia de São Patrick's. Olha aí, ó. São Patrick's foi a pessoa que levou o cristianismo para a América do Norte. E a nossa participação emblemática no Captain Underground. Aê. Falou tudo. E essa música aí, Rivotril, aí, alguma experiência de algum de vocês aí? Ou é só uma ideia fictícia? Algum que sei, alguém que. Não pode revelar. Deixa abaixo. Massa demais. E sobre o CD de vocês aí, alguma coisa assim, discografia? A gente tem o primeiro CD, que é de 2004. Nós gravamos o segundo em 2012. Lançamos em 2012. Foi um disco importantíssimo pra gente. A gente fez com a produção do Gustavo Corse. Pra quem não conhece o Gustavo, ele é um produtor e guitarrista de uma banda carioca que chama Picassos Falsos. Ah, muito antiga, né? É, dos anos 80. Que bacana isso. Uma das bandas que a gente mais ouviu, assim. Então, trabalhar com esse cara, que a princípio era um ídolo pra gente, foi um grande prazer, além de tudo um aprendizado fodido, assim. Nós estamos agora já trabalhando o que vai vir a ser, né? Nosso terceiro CD aí. Estamos com algumas coisas novas, acho que de repente a gente até toca aqui hoje. Ótimo. Vamos arriscar. É bom demais, né? Isso aí. Já tem mais ou menos noção de quantas músicas, assim? Cara, a gente já há um tempo desacreditou daquela ideia de fazer CDs cheios, assim. A gente, como no segundo disco, a gente fez na verdade ele é um EP com 5 músicas. A gente deve repetir essa mesma experiência agora, deve ser um EP também. Qualquer coisa entre 5 e 7 músicas, provavelmente umas 7. Boa, maneiro. É. E inspiração, assim, pra esse novo CD é a mesma... vocês vão colocar elementos diferentes, ou um pouco mudar um pouco o estilo, assim, ou vai continuar a mesma sequência do Slam? É,
Bom, eu acho que a veia principal mesmo, a gente não tem como perder, que é o rock, né, cara? Sim. Que, para além de um estilo musical, é a forma que a gente toca a vida, assim. Então, isso acho que a gente vai segurar até morrer e provavelmente um pouco depois também, para onde a gente for. E vocês almejam o mainstream, o tão cobiçado mainstream, ou para vocês está outra visão, assim, da música? É, o que a gente quer é tocar o que a gente sempre tocou, assim, ser honesto, ser verdadeiro, de não vender a alma. E aonde isso levar a gente, a gente não tem nenhum tipo de preconceito, cara. A gente toca de quermesse, se for pra tocar no Faustão também, a gente toca, desde que não tenha que se vender pra estar lá. A gente não levanta a bandeira de nada, assim, a não ser de fazer o rock, né? E quem quiser vir com a gente tá junto nessa aí. É isso. Bom que vocês é a galera animadaça, né, cara? A parada é frenética. O Eco, inclusive, é o nosso baixista frenético. Vocês todos, tipo, todo mundo curte mais ou menos aí os mesmas bandas, os mesmos estilos de som, ou varia muito, assim? Bom, então, eu acho que uma das coisas mais legais que o Slama tem é que cada um traz, né, a sua própria vivência, seus próprios sons, né? Cada um aprendeu de uma forma, né? Cada um teve a sua escola diferenciada. Eu acho que há coisas assim que convergem, sabe? Como todos nós gostamos do som dos anos 80, isso é uma coisa em geral, né? Sim. Mas eu, por exemplo, gosto muito também de música erudita, eu gosto muito também de experimentalismo, né? Cada um, quer dizer, né? Resumindo, cada um traz a sua própria escola, e a gente juntando esses elementos dentro do Slama é que faz essa música tomar essa forma que toma, né? Hoje em dia, basicamente. Maneiro demais. Eu acho que é uma coisa legal de a gente falar, cara, que apesar dos cabelos brancos e das rugas e de toda, né, nessa brincadeira da idade que a gente toca, e dessas referências de final dos anos 70, daquele punk, do pós-punk, que a gente ouviu muito, ainda ouve e gosta muito, mas a gente está principalmente antenado, ligado no que se acontece hoje, né, para que a gente não se torne uma banda saudosista, assim. A gente ouve tudo isso, mas a gente tem incorporado alguns elementos de música eletrônica ao som. Nesse segundo disco a gente já trouxe isso, provavelmente no terceiro isso vem, talvez até com uma carga um pouco mais forte, né? As coisas do sampler, do eletro, né? que a gente tem ouvido muito. Então, bandas como, sei lá, o LCD Sound System, que para mim, além de ser uma das bandas mais interessantes e inovadoras, eles carregam essa veia punk, talvez a mais forte que eu vi nos últimos 10 anos, assim. Então é... Kraftwerk. Kraftwerk, nossa. Kraftwerk. New Order. New Order. Tudo isso. Depeche Mode. O Bauhaus. O Joy Division. Nós estamos aqui, né, fazendo jus à camisa e tal. Vestindo literalmente a camisa. Mas aí vem Solvax. Vem o Data Rock, que é uma banda muito interessante que a gente tem. A gente ouviu bastante. Enfim, esse universo todo, né, cara, da música, para além da questão sonora, que talvez seja o centro da questão aí, a gente se liga muito também na atitude, né, na atitude dos caras, o que você tem para falar. Sim. Porque, sobretudo, rock é atitude, no mínimo 50%, né? Isso aí. Daqui a pouco, vamos pedir o Slama para tocar mais uma música aqui, vamos entrar aí com o quadro O Sonho Cabuloso, parte 4. Fique ligado aí, não saia daí. Gostei, hein? Ah, pode crer. Muito bom, muito bom. Vamos fazer mais um sonho? Bora. Daqui a pouco eu dou um intervalo pra vocês. Ah, tá. Ué, então vamos. Bora. Tiroteio? Vamos fazer. Essa se chama o tiroteio. Thank you.
agulha tremendo, desespero. Nessa roleta o Zé sempre o primeiro. Bala na agulha, uísque e dinheiro. Tem rastro de pólvora, cigarro e cinzeiro. Tremendo desespero, de noite afora ligado o tempo inteiro. Oi, bala na agulha, ele e o dinheiro façam suas apostas, quem vai morrer primeiro? Sem ser o tiroteiro. Tremendo desespero, escama de peixe, liga logo pro peixeiro. Oi, barato, ele e o dinheiro passam suas apostas, quem vai morrer primeiro? Na, se eu ser o tiroteiro. Foi pro saco, não consegui, né? Pô, mas também você é burro pra caralho, né? Ué, burro por quê? Vai, você tem faculdade? Ah, você sabe que eu tenho primeiro grau completo? Ah, pelo amor de Deus, rapaz. Porque se eu não faço faculdade, filho, lá você vai estudar Nietzsche, lá você vai estudar Olavo de Carvalho, vai estudar Sartre, Márcio Tiburi. Pô, tá dando mole aí, velho. Foi me ajudar aqui. Vai, isso aí é cultura, rapaz. Você tá, entendeu? Pegar maldade aí, filho. Ostentação mesmo. Pô, tá precisando escutar um pouquinho mais Nando Reis, Malu Magalhães aí, pra você abrir sua cabeça, né? Reis já ouviu uma vez. Pois é, cara, abrir a cabeça mesmo e... Não, eu entendi qual que é a sua já, só. Seu negócio é ficar na moda, né? Moda? Qual moda? Na moda agora é ser bobo. É, sabia. Tá na moda, filho. Você tá parecendo aquele apresentador que falou lá que todo mundo tem que ser idiota? Pois é, mas é assim que é mesmo, filho. Esperto manda, os bobos ficam aí, ó. Aqui, vai estudar um pouquinho, vai. Manifesta aqui, ó, do... Parte do que é esse povo barbudo aí? Isso aí é o Marx aí, cara. Marx. Aprende um pouquinho aí, ó. Que agora o lance agora é ir pra Cuba. Não é? Lá você faz faculdade, fica esperto. Falou? Obrigado. Ó, tá. Eu vou estudar mesmo, hein? Vou fazer isso. Que é isso? Ó. Quanto tempo! E aí, velho? Beleza? Como você tá, irmão? Aqui, cara. Tô bem, assim, como é que tá? Tranquilaço. Duas vezes. Tem mesmo, velho? Tô aqui esperando
vai lá e passa aí, pelo jeito, tá demorando pra caramba. Hoje tá fora, hoje tá fora. Pegar o BRT, fui pegar o BRT, tá lotado, velho. É mesmo? Mas tô rindo. Atrasou todo mundo? Atrasou, o metrô também tá legal hoje. Caramba. Aí eu fui andando, mas é bom que eu te contei, muito que eu não te vejo. E é bom também fazer uma caminhada também, de vez em quando, né? Não, eu nem falo, eu tô começando a dar uma barrinha, precisa fazer isso também. Eu sei que você tá aprontando aí. Tô aí, só trabalhando mesmo, dia a dia, fazendo um som de sempre, né, cara? É, beleza. Jogando carteado também, que eu sou, eu sou fera, mano. Porque falou que é porque é comigo mesmo. Ah, eu tô meio paradão, esses dias assim, esse acidente. É mesmo? Eu arrumei uma bicicleta, tava todo animado, com uma bicicleta, tal. Só que eu acho que tava meio fora do eixo, os negócios assim, aí me estrepei todo. Mas você caiu? Caí, arregacei tudo. Caramba, eu levei lá no mecânico, lá pra... Caiu com uma bicicleta lá pra mim. Eu tô imaginando, sei lá, apagando, né? Pá, de repente... Ah, eu não entendi não, porque era novo, cara. O cara falou assim, não, mas vai que tá fora do eixo. Eu falei, se tem fora do eixo, vai dar errado. Que é isso, cara? E que cor que era a bicicleta? É vermelho. Pode ser esse o problema, né? É, de repente vermelho que não combina muito bem, né, cara? É. E você tá trabalhando? Você tá arrumando? Na verdade, cara, eu não sei se eu posso dizer que eu trabalho, não trabalho. Eu ganhei jogando bingo também. Bingo? Bingo, nossa, cara, eu sou viciado no bingo, mano. Que viciado. Bingo? Toda quinta-feira, segunda-feira às 20 horas também, nós temos um encontro aí, toda segunda-feira pra jogar bingo. Ué, bom demais. Porra, divertidaço, cara. Deixou... Pô, você era aquele daquela época lá, a gente pô, montou a coisa toda e eu tá querendo chamar pra um novo negócio meu aí, cara. É mesmo? É. Mas é um negócio bom mesmo, é do que se trata. Ah, política. Você gosta de política? Política, cara. É tipo um lance de roubar os outros assim, não? É mais ou menos, né? Mas não é roubar, não é uma ideia assim, né, cara? Isso não é o seguinte. Eu tô montando aí com a galera aí, mano, não sei, sacou? Que a gente vai dominar a mesma área. É mesmo? A gente vai dominar a área aí, a gente... Não posso falar bem o que é, não, cara. Mas aquela galera toda que você conhece vai participar. É mesmo? É. Então tem barra pesada. Não, tem barra pesada. Caralho. Tipo assim, eu ia comprar até um montando escritório lá, né, cara? Eu ia comprar uns monitores, né, cara? Tudo digital, pai, coisa, mas a grana ficou curta, né? Eu comprei uns monitores analógicos, também aquele CRT grandão, mas tá ficando bonito. Vou tirar uma foto depois e vou te mostrar. Pode crer, cara, eu acho que... Tá interessado nessa ideia? É uma coisa de a gente pensar, cara, que política não é muito meu forte não, viu, mano? Não, mas a gente vai conseguir, cara, a gente vai modificar tudo que tá aí, cara, te garanto. Mas eu não vou pôr minha cara a tapa lá não, ninguém vai saber que... Nem precisa, pode achar que eu faço isso, cara. Você só faz o que eu mandar. Ah, entendi. Entendeu? Você vai ser só um pau mandado, né? Pode crer. Laranjão. Tipo aqueles caras tipo do Blacks, não sei o que, de Tolkien e tal, não. Não, Black Blog? É isso. Você tem Black Blog. Você tá fininho de participar, cara? Oi, cara, eu não vou te dar muita certeza agora não, viu? Agora tem dois camaradas que eu tenho certeza que esses caras aí, cara, eu acho que eles são bons nessa história aí, viu, cara? De quê? Qual história? De política, dessas coisas aí. É, o cara tem que saber falar pra caralho. Nossa senhora, tem um camarada aí, cara, que inclusive não está nem aqui agora, não, mas... Ele é bom? O cara, ele é muito engraçado. Ele não fala muita coisa não, cara. Mas... Quando ele fala, ele solta aquela bomba. Tem um outro também, um outro... Às vezes ele fica nervoso, cara, fica bravo, assim, com algumas coisas que ele escuta aí. Ele fica, né, querendo soltar os cachorros mesmo, cara. É dos nossos, a gente precisa de tudo quanto é jeito de pessoa. Não pode lidar, saber ligar pro público. Mas é só Léo Lero, cara. É só Léo Lero mesmo, tá bom? A gente fala o que vai fazer, aquele negócio todo, faz as pessoas se sentir bem. Depois joga aquele entusiasmo da pessoa, pai, fala, nós vamos conseguir. É isso mesmo, meu irmão. É tudo Léo Lero. É mesmo? Léo Lero. Quando a gente conseguir, a gente dá um fora, racha fora e deixa o pessoal lá. Acho que foi Deus. Caraca. Mas isso é. E os. É só da hora, né, cara? Tipo assim, quem mais a gente chamar por fora não pode saber dessa treta não, né? E é 50% dessa questão aí, cara? Podia pensar. É, política, cara. Política, cara. Muita política. Só Léo. É.
Não sei, eu vou pensar no caso aí e te falo. Tá pensando. Tá bom, eu vou pegar a caminhada aqui, vou aproveitar, vou ver se minha bicicleta dá pronta lá. É isso aí, põe as paradas no eixo lá. Vou colocar as paradas no eixo, tá tudo fora do eixo. Demorou, tá tudo fora da ordem. Falou, já gente. É. Beleza. Até mais. Me pirar esse cara, né? Mas já era. Muita grana. Mas que bosta. Merda, era só um sonho. Chega, eu tava rico. O negócio é estudar, né, gente? Vamos estudar. Ok? Vamos melhorar. Valeu. Opa, estamos no ar de novo, hein? Palavras vazias de verdade, onde foi parar a tua sinceridade? Qual é a tua verdadeira face? Até onde é a realidade? Até onde é a ilusão? Será isto fruto da minha insanidade ou máscaras caindo no chão? Por Jéssica Lisandro, a poesia dela aí, ó. Parabéns, sempre boas poesias você está postando aí, a gente está aqui só reproduzindo, brigadaço. Voltando aqui com o Islam aqui, cara, queria fazer uma pergunta de praxe aqui, o Marcelo Hoff, aqui, o Rocha, que trabalha com a gente aqui na equipe, no programa que ele levantou até essa questão, mas todo mundo, todo programa que aparece, todo mundo pergunta, ah, como é que vai a cena, blá, blá, blá. E inclusive a gente também fazia essa pergunta aqui e ele zoou até nós mesmos, então eu agora adotei que todo mundo tem que falar um pouco só porque vocês acham, assim, da cena de DH. Isso é um papo que a gente tem conversado com frequência, assim. Acho que provavelmente é dos momentos mais interessantes durante esses 20 anos que a gente toca da cena, assim. DH, a gente acha que sempre produziu, sempre teve uma produção musical, particularmente de rock, muito interessante aí. Desde o último número do Sexo Explícito, e depois com o Xemaco, o Virnalize, e aí a gente poderia vir citando outras bandas, até o momento atual, a gente tem o Bertola, que esteve aqui no programa, que é uma banda que a gente gosta muito, o Hotel Catete, enfim. E vai estar também aqui. Isso aí, Brunão. E enfim, uma série de bandas, e a gente poderia passar aqui o restante do programa falando dos artistas legais que a cidade tem hoje. Mas acho que o mais bacana hoje é a capacidade de trabalhar junto, que eu acho que é uma coisa mais recente, assim, de alguns anos para cá. O mineiro tem aquela coisa de mineiro, né, de ser muito quietinho, de fazer as coisas meio separado, e a gente tem aprendido a trabalhar junto. Então eu acho que, para além da questão artística, essa é a coisa mais interessante, né? O Pausa Para do Francesco Napoli, que é um parceiro nosso, né? O Pilos, e a gente está com um projeto aí, o Deans, a gente está com um projeto que é o Pausa Para Tudo, que é um trabalho que são as três bandas, o Pilos, o Pausa Para e o Islama. A gente teve algumas produções de um evento lá na Praça da Liberdade, que foi o Som da Sucata. Então, assim, o próprio Polaco, né, também, que movimenta essas coisas. Enfim, as coisas estão... A gente tem trabalhado muito mais junto e aprendido que a coisa só se faz assim, né? Enquanto a gente vai olhando para o próprio umbigo, você perde o foco do restante do mundo, né? Então, a cena, no ponto de vista, evoluiu bastante dos anos anteriores. Muito, cara. Muito, e para melhor, certamente. E a agenda de show de vocês, como está indo? A gente tem investido basicamente agora nessa produção que vai ser o terceiro disco, né? A gente também está trabalhando com o vídeo. A gente deve fazer agora o primeiro vídeo oficial, vamos dizer assim, do Islama. A gente está tendo prazer e a sorte, se é que existe sorte nisso, né, de trabalhar com o Ronaldo Gino também. É um produtor aqui de Belo Horizonte, uma pessoa sensacional, um cara altamente competente, também um guitarrista foda, que
que tocou no Vernalize, no Radar Tantã. É isso, assim. A gente só vê coisas boas pra frente. De agenda marcada, a gente ainda não tem nada. Inclusive, quem quiser nos chamar, quiser nos convidar, né? Aí, ó, fica agenda, a agenda tá aberta. E a gente vai trabalhando assim, acho que como todo mundo aqui em Belo Horizonte, né? A gente não tem uma cena que sustente, creio eu, o artista, como a gente vê em outros, por exemplo, outros eixos aí, como São Paulo, Rio, Goiânia, ou Recife, ou mesmo no Sul, que os artistas consigam fechar uma agenda mensal com 5, 6 shows, ou 2, 3 meses de agenda. A gente vai vendendo almoço para comprar janta, mas estão vivos aí. Pode crer. E você falou sobre chamar a banda Islama para tocar, né? Tipo, exigência de vocês, tipo 30 toalhas brancas, algumas coisas assim a respeito? É, se não tiver, pode ser cerveja mesmo, vai ser de bom grado. Ai, pode crer. E show fora de BH? É isso que a gente também tem articulado, assim. Nós estamos com alguns contatos ainda, também nada fechado, mas investindo bastante no Rio, em São Paulo, que é fundamentalmente no Brasil, para quem quer ter uma sobrevivência como banda, como artista, é preciso estar tocando lá, né? A gente está com alguns parceiros nas duas cidades, e na verdade a gente tem até investido mais nisso do que em ficar tocando muito em BH, pelo fato de ficar repetindo. A gente tem poucos espaços, acho que talvez isso seja uma coisa que a gente possa melhorar na cidade, que é abrir mais espaço para as bandas, senão a gente fica no circuito pequeno de poucas casas, descobrindo espaços da cidade, né, que é tocar na rua, que de onde a gente vem, que é aquela coisa mesmo de colocar os ampli na rua, montar batera e chamar a galera que está passando para ver. É por aí. Isso é massa. Vamos fazer mais 2 sons aí? Bora, demorou. Vamos fazer uma nova então, nós vamos fazer de novo. Não é a mesma música de novo, essa música chama de novo e ela faz parte do terceiro. Pode ser? Demorou. Então vamos lá de novo. Já é. Essa roubada, todo mundo derreteu. Todo mundo derreteu. Não me põe nessa roubada. Ontem eu não era eu. Eu não sei de nada. Ontem eu não era eu. Todo mundo derreteu. Não me põe nessa roubada. Eu não sei de nada. Eu não sei de nada. Ontem eu não era eu. Não me põe nessa roubada. Todo mundo derreteu. Todo mundo derreteu. Não me põe nessa roubada. Ontem eu não era eu. Eu não sei de nada. Ontem eu não era eu. Todo mundo derreteu. Não me põe nessa roubada. Eu não sei de nada. De novo?
eu não sei de nada. Outra. Tá. 10.000 megawatts. Uma cerveja e ela na pista. Tem um cigarro, tem vigarista, tem garçonete, tem balconista, bêbado caindo e equilibrista. 10.000 cervejas, 10.000 cervejas, 10.000 cervejas, 10.000. Mais um cigarro e ela disfarça. Sacou isqueiro, saiu faísca, lançou a chave cheia de graça. Foi ao banheiro, subiu fumaça. 10.000 cigarros, 10.000 cigarros, 10.000 cigarros, 10.000. Mil megawatts, isso aí. Mandar um parabéns aqui do Capitão Underground aqui pra galera que tá aniversariando essa semana: Elienay Lucindo, Léo Bigode, Adeliane Lima, Vinícius Alves, Fernando César, Lucas Gott, Douglas Castro, Mimi Ponto, Beatriz Gafuri, Ionara Melo, Luana Duarte, Amanda Antunes, Kátia Almeida, parabéns pra vocês. Seu irmão também tá fazendo aniversário, né, brother? Você tava zoando. Seu irmão? Wellington, parabéns pra você também, brother. Já é demais. Agora voltando com vocês aqui, mais umas ideias aqui, ó. Gostaria de uma nota de 0 a 10, se possível, pra educação desse país. Ui, opa!
satisfatório. Sem cara. Máximo meio, cara. Meio. E pro prato, angu, feijão, arroz e couve. Yes, pra caralho. Pro disco Cabeça Dinossauro da banda Titãs. 11. Porra. Pro futebol. Porra. 5,5. Pro telefone e celular. Não sei. Pra Belo Horizonte. É, um 6 também. Pra fotografia. Pra fotografia, 10. Isso. Cara. E pra caneta? Caneta é 10. Pro guarda-roupas. Porra, guarda-roupas por vezes é o que nos salva, né? É 10 também. E pro dinheiro? Dinheiro é um pedaço de papel, né, cara? Como diria o Arnaldo Antunes. Nem merece nota, é pra gastar. E o Júnior manda um salve para o programa, salve para você também, brother. Mata Borrão diz, fala pro Hector onde, ó, fala pro Hector que o som tá massa, o programa tá bacana como sempre. Fred, valeu demais, irmão. Obrigado. Aê. Marina Sampaio, gosto de ver a diversidade desse programa, valeu demais. E o Mata Borrão também diz, muito bom o som. Valeu, Mata. Luiz Toledo diz, banda bacana, hein. Em nome da banda Wake, agradeço a força do programa de vocês. Nós é que agradecemos demais. E Ruth Elias, o programa está cada dia melhor. Isso aí, galera. Obrigadaço, Ruth Elias. E bom, finalizando aqui, mandando um salve aqui pro Luiz Toledo. Grande Luiz Toledo. Marina Sampaio. Ruth Elias, Mata Borrão, Igor, guitarrista. Filho do brother aqui, ó. Júnior. Banda Progredito e Fred, salve, salve, valeu, zaço demais. Vocês querem mandar um salve pra alguém aí, vamos finalizar? Pra minha mãe, pro meu pai, pra você. Isso é prático, viu? E pra galera responsa que tem acompanhado o programa tá foda, cara. Obrigado. A gente tem acompanhado já há um bom tempo. E dizer que essa rapaziada aí, ó, que tá, que manda, né, que participa, que tá lá ligado, que acompanha a gente, é isso aí que é o combustível para o fogo, e a gente deixa arder. Boa, valeu demais, e agradecendo demais a presença de vocês mais uma vez, é claro, porra, do caralho demais, brigadaço mesmo, e lembrando você que dia 24, precisamente próxima segunda-feira, estaremos aqui às 8 horas de novo, 20 horas, nesse mesmo canal e local aí, ó, com mais um Capitão Underground para vocês. Sendo a 19ª edição. E dessa vez traremos a banda Delírio Fantasma. Fique ligado aí que na próxima segunda-feira estaremos aí dando dicas para vocês como ganhar uma luminária muito louca aí da Garagem Atelier. Fique ligado, participe conosco. E desde já, brigadaço demais pela atenção mais uma vez. E você que não acompanhou aqui conosco aqui no ao vivo, Júnior e Guido, salve para você, brother. Valeu, zaço demais mais uma vez aí. A banda Suas também estiveram aqui conosco e foi do caralho. Salve pra todos vocês. Doideira demais. E no mais, brigadaço demais a força aí de sempre. Vou nessa, deixando, finalizando aqui com o Slama mais um som. Qual que é o som da vez, brother? Obrigado, meu irmão. A gente vai fazer Que Veio, que também é uma música nova. E a gente quer fechar com ela. Que de repente é uma mensagem que responde um tanto dessas coisas que você está falando com a gente, que essa coisa do dinheiro, do celular, do consumo e até onde isso leva a gente, né, e o que realmente interessa. É só uma questão, a música. Demorou. Na verdade. Mostra aí a Que Veio. Vou nessa aí, valeu, zaço! We'll be right back.
você. Me diga a que veio, o que veio dizer. Grana, luxo, fama e poder fizeram de você quem queria ser. Então me diga quem você é. Me diga o que você veio fazer. Então me diga quem você é. Me diga o que você veio fazer aqui. Underground.